pessoal que vai fazer fake lá, vai fingir que tá pilotando avião lá. É. Vai fazer fake de avião lá. Então, pessoal, vamos chegar a fazer fake de avião lá, que tá pilotando avião, de verdade. Ele tá pilotando lá dentro da van. Se levantou o dono lá dentro, ele fica acompanhando a van e vai bater lá dentro. Cara, eu vi uma pesquisa dessa. O doutor tem que alugar um outro pra fazer o pedido. Doutor, alugar um caminhão baú, ó. Não. Não, mas, se o drone. É lógico que se você decolar com o Phantom, por exemplo, dentro da van e ele ficar estabilizado a modo GPS, se arrancar com a van, ele vai ficar parado, a van vai bater lá atrás. Né? É o sensor. É. Não. Meu amigo edita esse negócio, tá? Entrada no picolé de avião. Galera chegando, devagar. Camil. Então vocês aí, depois você pega aqui pra filmar rapidinho. Agora pega aqui. Não é dito esse negócio. Ó. Tá. Subindo a serra.
feito o braço com o gimbal lá. É, aqui, eu vou fazer um suporte para aquele gimbal do drone, sabe? Do... Que era do X. Parada. Legal, né? O cara quase chapou, né? Atrás de mim. Eu dei uma freada brusca. Off-road ali? Fora de estrada. Fora de estrada? Bacana, hein? O P6 tem lá. O P6 ele é igual que tá lá embaixo, lá na...
É Impala. Impala. Dá licença. Aqui, ó, se me oferecerem a BMW de graça e um carro de graça, a BMW vai pro lixo, tá? Isso aqui tem um charme danado, viu? Ah, e não dura muito tempo, não. Aquilo é uma casca de ovo, senhor. É, aquilo é uma casca de ovo, cara, senhor. O carro é isso aqui, ó. Ó, muito lindo, tá? Parabéns, viu? Eu tive uma Maverick, não posso nem ficar olhando aquele, não, só dar uma... Tive que vender por causa da problema aí das crises, hein? Eu falei com ele aqui, amigo, ó, esse carro, cara, é isso aqui, ó. Ô filho, você é famoso, você tem carro. Hã? Você é famoso, você tem carro. É, galera, esse é o Impala, pra quem não conhece. Carro, meu filho, é isso aí, ó. Nem BMW, nenhum. Carro é isso aqui, lindo demais, charmoso. Pra quem não conhece, gente, esse é o famoso Impala, ok? Ô amigo, que ano que é esse Impala? 61. 61? Ano 61. Lindo, lindo, lindo. Aí, ano 61, cara, esse carro aí. Não, do você, eu perguntei mesmo. Lindo demais. Carro desse eu não quero nem mais nada na minha vida. Pô, você sabe que... Só que esse não é GT, não. É, tá escrito GT ali, mas o capô é o capô normal. Ah, o GT tem a central de ar. No.
aprendendo ainda, Caivão? Oh, isso não é avião não, tá? Dá uma filmada aqui na feirinha aqui, né? Meu tempo aí, ó. Rolamento. É, meu tempo também. Feirinha básica. Um dia você pôr pra ver se não vai ser. Esse jeito de pintar. Um madeira, esse jeito de pintar é a fase alemã do barroco. E quando vocês percebem cores misturadas ao dourado, é o barroco do Brasil. O nosso trabalho, o jeito de pintar, é sempre o contraste entre o tom mais claro, mais escaveira com a impressão de luzes e sombras. Que material que é esse? O nosso hangar. Não, esse material aqui. Peraí, vai lá na tia Cássia. Bacana. É aquele jeito clássico, né? Antigão. Tá lindo, viu? A senhora vai ficar até o final? Sim, guri. Graças ao meu pai. Certo. Deve. Se porventura, tia. Aí, tem que fazer um desse aí pra gente fazer. Vou fazer um desse? Não, dá pra fazer, ué. Aí, ó. Bota isso pra voar. Olha o tucano aí, ó. Olha já. Cabelo. Aí, ó. Isso aí, ó. Bom dia. Quando eu era criança eu adorava esses negócios assim, maquete. Quase que atropelo ela. Vai lá.
Não, tá filmando mesmo. Aqui eu tiro o quadro. Olha pra lá. Não, eu não gosto dessa uma preta. Dá meu negócio. Tá beiradinha, né? E botou em cima. Você... Obrigado. Você tem um radar, ó. Poderia falar um monte de coisas aqui, mas eu prefiro não falar. Obrigado, tá? Mudar as estações, nada mudou. Mas eu sei que alguma coisa aconteceu. Tá tudo assim, tão diferente. Se lembra quando a gente chegou um dia a acreditar que tudo era pra sempre, sem saber que pra sempre, sempre acaba. Mas nada vai conseguir mudar o que ficou. Quando penso em alguém, só penso em você. E aí então, bem, mesmo com tantos motivos pra deixar tudo como está. Me disse sim, tem que tentar agora. Tanto faz, estou vindo de volta pra cá. Se lembra quando a gente chegou um dia a acreditar que tudo era pra sempre, sem saber que pra sempre, sempre acaba. Mas nada vai conseguir mudar o que ficou. Quando penso em alguém, só penso em você. E aí, estamos bem, mesmo com tanto motivos pra deixar tudo como está. Nem desistir, nem pensar agora. Tanto faz, estamos indo de volta. Vamos lá. Aqui, eu filmei ela tirando foto. Bota lá no canal. Tô brincando. Ó, avião. Thank you.
Aí, ó, pronto.